Caramba, eu só fico parando um pouquinho nesse jogo, começa a passar um monte de coisa estranha. Deixa eu ver se já tá gravando. Tá gravando. E vamos lá para o que pode ser o último. Sim, o último. Não tá dando retorno, então pra que eu vou ficar gravando, né? Vou entrar em qualquer lugar, vou fazer qualquer coisa aqui, só pra ver o que dá. Ah, não. Cara, mal entrei no negócio, o cara já tava ali me esperando. Ah, não, ele tá me perseguindo. O cara tá me perseguindo, o cara tá me perseguindo. Era um elefantão? Cara, o homem cinza tá me perseguindo. Espero que não apareça nesse. Cara, isso é novo pra mim. Caraca. Se eu ver o homem cinza, eu pulo. Vamos pular logo, né? Não, é sacanagem. Já começou com ele. Ele tá me perseguindo. Ih. O cara tá me perseguindo.
Mas agora que a gente pegou, não tem mais o que fazer. A ideia era não deixar ele me pegar, mas ele já me pegou, né? Então... Tem algo ali. Ali de novo. Cara, o cara tá me perseguindo. O que tá acontecendo? O cara tá me perseguindo todas. Eu tô num lugar novo. Não tinha chegado aqui ainda não. Descer na calma, né? Porque se eu encostar em alguma coisa que eu solto pra cortar pra outro lugar. Como agora? Ele tá me perseguindo. Caramba, eu não sei mais o que eu faço, não. Não tem como fugir desse filho da mãe, não? Toda hora, toda hora.
Pô, mano. Agora entendi porque falam que isso começa a complicar. E tem gente que fica com raiva desse cara, fica tendo até pesadelo com ele. Vamos tentar sobreviver a esse sonho. Se não der certo, se ele aparecer de novo, a gente tenta acabar com o sonho. Eu só vou correr. Caramba, o ruim é que não dá pra entender porcaria nenhuma. Poderiam até ter traduzido essas coisas, mas não, né? Do nada as músicas mudam. Tão em barulho de trem. Então é um trem. É um trenzinho. Vem pra cá, tá escrito amor, então a gente tá no amor, né? Susto. Eu confesso, eu levei um susto agora. Caralho, levei um susto. Pô, parece que não tá esperando, não. Caramba, isso. Eu nunca vi nesse lugar também, não.
Tô vindo em muitos lugares que eu nunca vim. Ué, ficou aqui pra frente. Algumas coisas tá tudo estralando aqui em casa. Nossa, tem um carro diferente, gente, não é? Quero morrer que eu não entendo nada assim, de japonês. Oh, chololô lá de novo. Cara, não sei. Tá louco, tio. Vou acordar porque o negócio tá cabuloso aqui pro meu lado. Me fala que. O negócio começa a complicar nesse dia, mas pra mim já tá ficando. Mas vamos lá, né? Eu já tinha descido aqui antes. Ah, já tinha. Oi.
Ao menos é isso, né? Não é aquele cara de cinza. Ué? Pensei que dava pra teletransportar pegando o Neo. Eu só tô no socorre, mano. Porque... eu não sei mais o que esperar desse jogo. De novo. Bem, pode ter alguma coisa aqui, então já vou fazer assim. Eu vou tentar sobreviver. Ué, fui teletransportado. Fui teletransportado do nada. Só que eu queria invadir um negócio de sumô. Tá, eu nunca vi nesse lugar. Eu já vi. Eu só tava com uma skin diferente. Ué, acordei? Estranho. Bem, eu vou ficar por aqui, porque chega de esquecer disso pra mim por hoje. Deixa, né?